carro, é, etc. Hoje meu time é. Quer me meter a boca de não ficar falando Instagram? Não, não, não. E mesmo se você divulgar, tipo, surpresa, alguma coisa aí, não, acho que é porque eu falei demais. Segue aí, galera, no Instagram. Vamos lá no nosso Instagram, não manda que às vezes já é um costume. Me quer. Aí me deu a oportunidade de me receber, eu gosto de continuar o jogo. Vai ser assim, né? Não, só vai eu.
falar da cadeira. Oi, oi, China, por favor, se compareça. Deixa eu só ligar logo. Oi? Bom dia, senhoras e senhores, internautas conectados, ouvintes das rádios Santa Cruz FM e Rádio de Poste, Solarização de Som. Bom dia, senhores vereadores e senhoras vereadoras. Hoje, quinta-feira, dia 29 de fevereiro de 2024, onde daremos início à terceira sessão ordinária do primeiro período legislativo. E com a palavra, o excelentíssimo senhor presidente desta casa, o vereador Marcelo Araújo. Em nome de Deus e de nossa comunidade, declaro aberta essa sessão. Quero aqui agradecer a Deus por mais um dia de trabalho, por mais um dia nessa casa, trabalhando para nossos munícipes. E pedir desculpa aos nossos munícipes pelas duas últimas sessões que não ocorreu. Estamos trabalhando para cada dia melhorar a transmissão dessa casa, mas felizmente as coisas não saem como a gente planeja e as coisas são da vontade de Deus. Eu assumo toda a responsabilidade do que ocorreu. Os novos colegas não têm de culpa, foi uma falha pequena, mas foi uma falha. Mas de agora em diante estamos ajustando com toda a equipe, estaremos aqui atendendo a todas as demandas e trabalhando o mais um ano pelo nosso povo Mundo Novo. E dando início aos trabalhos, passo a palavra à vereadora Lucimar, primeira secretária dessa casa. Obrigado.
presidente, bom dia vereadores e vereadora, a todo aqui o público presente. Senhor presidente, eu gostaria aqui de fazer um pronunciamento. Senhor presidente, colegas vereadores e vereadora, amanhã começa o mês de março, mas esta sexta-feira tem um valor especial. 1º de março é o dia do aniversário de emancipação política de Mundo Novo. Nosso município completa 134 anos de emancipação. Isso significa que há 134 anos conquistamos o direito e a liberdade de decidir nosso próprio destino. Mas esse direito e essa liberdade também vieram acompanhados de uma grande responsabilidade. A responsabilidade que cada cidadão, cada cidadã, cada autoridade pública tem de zelar pela gestão do nosso patrimônio econômico, social, cultural, político e ambiental. Nós, vereadores, na condição de legítimos representantes do povo, temos um papel essencial nesse processo. Vamos continuar exercendo nossos mandatos com dedicação, seriedade e competência para honrar a confiança que os mundonovenses depositaram em cada um de nós. Que o nosso município possa seguir em frente, sempre fiel aos nossos ideais de prosperidade, liberdade, solidariedade e sustentabilidade. Viva Mundo Novo! Parabéns por esses 134 anos de emancipação. Que Deus nos abençoe. Muito obrigada. Seguindo, senhor presidente, temos aqui o ofício número 010-2024. Ao senhor Marcelo de Souza Araújo, presidente da Câmara de Vereadores do Novo Bahia. Excelentíssimo senhor vereador presidente, vimos através deste comunicar e convidar todos os vereadores e vereadoras desta honrada casa para a cerimônia de comemoração aos 134 anos de emancipação política da cidade de Mundo Novo, que ocorrerá no dia 1º de março, às 8 horas, no Paço da Prefeitura Municipal. Venha comemorar conosco desse momento. Na oportunidade, aproveitamos para apresentar renovadas expressões de apreço e distinta consideração. Cordialmente, José Adriano da Silva, prefeito. Ofício de número 001-2024, do Novo Bahia, 3 de janeiro de 2024. Ao secretário municipal de infraestrutura e serviços públicos, senhor Paulo Raimundo Andrade Teixeira. O cumprimentando cordialmente, vimos por meio deste solicitar de vossa senhoria, através da Secretaria Municipal de Infraestruturas e Serviços Públicos deste município, informações sobre uma enorme quantidade de ração animal deixada nas mediações do mercado municipal de Umbuzeiro, tendo recebido várias reclamações da comunidade, sem contar com o risco de contaminação para os outros animais. Solicito, se possível, que seja feita a análise para a remoção da mesa. Sem mais para o momento, conto com o vosso atendimento e desde já agradecemos e colocamos à disposição. Atenciosamente, Vitor Eduardo dos Santos Rodrigues Almeida, vereador. Temos aqui o ofício de número 004-2023, cumprimentando cordialmente a senhora secretária municipal de saúde, Miriam dos Santos Caldas de Oliveira. Cumprimentamos cordialmente, vamos por meio deste solicitar, através da Secretaria Municipal de Saúde do nosso município, juntamente com a Unidade de Saúde, informamos sobre a ausência dos veículos da saúde que faz a locomoção dos pacientes do nosso município, principalmente do povoado de Umbuzeiro e distrito de Alto Bonito, que já perdura há mais de 20 dias. Sem mais para o momento, conto com o vosso atendimento e desde já agradecemos e colocamos à disposição. Atenciosamente, Dr. Eduardo dos Santos Rodrigues Almeida, vereador. Temos o ofício número 005-2023 ao senhor Pablo Raimundo Andrade Teixeira, secretário de Infraestrutura. Venho através deste solicitar de vossa senhoria providências para que seja feita a recuperação da entrada que liga Mundo Novo ao Umbuzeiro, bem como as localidades de Santa Maria, Canabrava, Bode, Chapada do Cobé e região em nosso município. É de extrema importância a recuperação dessas estradas e é muito grande o fluxo de veículos que transitam por esses trechos diariamente. Com a devida manutenção, irá também diminuir a quantidade de veículos danificados e uma
economicidade para os nossos munícipes que fazem uso da mesma. Sem mais para o momento, desde já agradeço antecipadamente. Atenciosamente, Vitor Eduardo dos Santos Rodrigues Almeida. O ofício de número 009-2024. Ao senhor Pablo Raimundo Andrade Teixeira, secretário de Infraestrutura. Venho através deste solicitar de vossa senhoria providência no sentido em disponibilizar caminhão-pipa para abastecimento de água potável, consumo humano e animal, em todos os povoados e zona rural do nosso município. Os moradores têm sofrido constantemente com o problema de falta de água em decorrência da estiagem prolongada, salientando que a água é indispensável para a vida. Sem mais para o momento, desde já agradeço antecipadamente Vitor Eduardo dos Santos Rodrigues Almeida. Ofício número 010-2024. Senhor Prefeito, cumprimentando cordialmente, vimo por meio deste solicitar de Vossa Senhoria cópia do projeto de revitalização da concha acústica na sede do município. Sem mais para o momento, conto com o vosso atendimento, desde já agradecemos e colocamos-nos à disposição. Atenciosamente, Lucimária Pereira Alves, vereadora, João Luiz de Oliveira Lima, vereador, Antônio Fernandes Silva Almeida, vereador, Vitor Eduardo dos Santos Almeida, vereador. Ofício número 11-2024. Senhor Secretário Municipal de Infraestrutura e Serviços Públicos, senhor Pablo Raimundo Andrade Teixeira, cumprimentando cordialmente, vimos por meio deste solicitar, através da Secretaria Municipal de Infraestrutura e Serviços Públicos deste município, que seja verificada a atual situação do lixão de Umbuzeiro, também conhecido como Troca 100. Lixo espalhado na estrada vicinal e próximo à principal e também animais mortos, que os donos dos mesmos sejam responsabilizados e façam o descarte desses animais em valas comuns e não em local a céu aberto. Sem mais para o momento, conto com o vosso atendimento e desde já agradecemos e colocamos-nos à disposição. Vitor Eduardo dos Santos Rodrigues Almeida, vereador. Temos o ofício de número 014-2024. Mundo Novo, 2 de fevereiro de 2024, ao senhor Pablo Raimundo Andrade, secretário de Infraestrutura. Venho através deste solicitar de vossa senhoria providências para que seja feita a recuperação da estrada que liga Mundo Novo a Umbuzeiro, bem como as localidades de Santa Maria, Canabrava e Bode, Chapada do Cobé e região em nosso município, principalmente para a comunidade de Bode e Santa Maria, onde o acesso para as mesmas está intransitável, a população tendo que caminhar mais ou menos 8 quilômetros. É de extrema importância a recuperação dessas estradas. É muito grande o fluxo de veículos que transitam por esses trechos diariamente. Com a devida manutenção, irá também diminuir a quantidade de veículos danificados e uma economicidade para os nossos munícipes que fazem uso da mesma. Sem mais para o momento, desde já agradeço antecipadamente Vitor Eduardo dos Santos Rodrigues Almeida, vereador. Ofício de número 015-2024, Mundo Novo, 5 de fevereiro de 2024, ao senhor Pablo Raimundo Andrade Teixeira, secretário de Infraestrutura. Venho através deste solicitar de vossa senhoria providências para que seja feita a recuperação da estrada que liga Mundo Novo a Umbuzeiro, com cascalhamento devido às últimas chuvas ocorridas em nossa região. Os carros de grande porte estão ficando atolados. Sem mais para o momento, desde já agradeço antecipadamente. Atenciosamente, Vitor Eduardo dos Santos Rodrigues Almeida, vereador. Senhora secretária, ofício de números 18-2024, a secretária municipal de saúde, senhora Miria dos Santos Caldas de Oliveira. Cumprimentando cordialmente, vimos por meio deste solicitar, através da Secretária Municipal de Saúde do nosso município, juntamente com a Unidade de Saúde, informações sobre a ausência dos veículos da saúde que faz a locomoção dos pacientes do nosso município,
principalmente do povoado de Umbuzeiro e distrito de Alto Bonito, que já perdura há mais de 30 dias. Na oportunidade, saliento que a unidade de saúde povoado de Umbuzeiro está hoje sem atendimento médico. Sem mais para o momento, conto com o vosso atendimento e desde já agradecemos e colocamos à disposição. Vitor Eduardo dos Santos Rodrigues Almeida, vereador. Ofício número 21/2024, ao senhor Pablo Raimundo Andrade Teixeira, secretário de Infraestrutura. Venho através desse solicitar de vossa senhoria, se possível, analise para a retirada de animais mortos na estrada que liga a sede do nosso município a Umbuzeiro. Nas mediações do campo de pouso, saliento que os mesmos causam transtorno aos transeuntes, como mau cheiro, risco, acidentes, etc. Sem mais para o momento, desde já agradeço antecipadamente Vitor Eduardo dos Santos Rodrigues Almeida, vereador. Ofício número 022/2024, Mundo Novo, 27 de fevereiro de 2024, ao senhor Pablo Raimundo Andrade Teixeira, secretário de Infraestrutura. Veio através desse solicitar de providências para que seja feita a recuperação da estrada que liga Mundo Novo ao povoado de Umbuzeiro, bem como as localidades de Santa Maria, Canabrava, Bode, Chapada do Cobé e região, em nosso município, principalmente para a comunidade de Santa Maria e Canabrava, onde o acesso para as mesmas está intransitável, a população necessitando caminhar mais ou menos 8 quilômetros. É de extrema importância a recuperação dessas estradas, é muito grande o fluxo de veículos que transitam por esses trechos diariamente com a devida manutenção. Irá também diminuir a quantidade de veículos danificados a uma economicidade para os nossos munícipes que façam uso da mesma. Sem mais para o momento, desde já agradeço. Vitor Eduardo dos Santos Rodrigues Almeida, vereador. Ofício número 023/2024, Mundo Novo, 27 de fevereiro de 2024. Senhor secretário, em atendimento a pedido dos moradores da comunidade do povoado de Umbuzeiro, em nosso município, venho solicitar a capina e retirada de entulhos na Rua das Pedrinhas do mencionado povoado, as quais encontram-se em estado precário, necessitando de limpeza. Considerando que entulhos depositados ocasionam a proliferação de animais peçonhentos como rato, escorpião, cobra, considerando que o acúmulo de mato pode se tornar um criador de insetos, baratas, do Aedes aegypti. Venho solicitar de Vossa Senhoria providenciar no sentido de executar a limpeza e roçagem das vias do povoado acima citado. Atenciosamente, Vitor Eduardo dos Santos Rodrigues Almeida, vereador. Senhor presidente, temos aqui um requerimento de número 001/2024 do vereador Vitor Eduardo. Excelentíssimo senhor prefeito do município de Mundo Novo, Dr. José Adriano da Silva, Prefeitura Municipal de Mundo Novo. Pelo presente, eu, Vitor Eduardo dos Santos Rodrigues Almeida, vereador do município de Mundo Novo, com fundamento no artigo 29 da Constituição Federal e na Lei Orgânica Municipal, venho por meio deste ofício solicitar a Vossa Excelência informações acerca da escassez de veículos para os transportes de pacientes entre os distritos povoados e sede do município de Mundo Novo. Conforme relatos de diversos moradores, os pacientes que necessitam de atendimento médico especializado, exames laboratoriais, principalmente em situações de emergência na sede e ainda é mais críticas nos povoados, não dispõe de veículos adequados e suficientes para o seu deslocamento, o que compromete a qualidade e a efetividade dos serviços públicos de saúde. Considerando que os pacientes são usuários do Sistema Único de Saúde, SUS, conforme previsto na Lei nº 8,
080/1990 e que o município é responsável pela gestão e execução das ações e serviços de saúde em área de abrangências, conforme previsto na Lei Complementar número 141/2012. Solicito que sejam informados quantos veículos estão alugados pelo município para os transportes de pacientes e quais são as suas características, modelo, ano, capacidade. Cópia dos processos administrativos que autoriza a contratação dos referidos veículos, bem como dos processos de pagamento dos respectivos aluguéis. Qual a fonte do recurso que paga os aluguéis dos veículos e se há previsão orçamentária para sua manutenção? Se os motoristas que conduzem os veículos são servidores públicos municipais ou terceirizados, e em caso de terceirização, quais são as condições do contrato? Ressalto que o poder de fiscalização do vereador é um instrumento essencial para o exercício de controle externo de administração pública municipal e para a garantia de transparência e de legalidade dos atos do Poder Executivo. Nesse sentido, a doutrina e a jurisprudência têm reconhecimento o direito do vereador de obter informações sobre assuntos de interesse público sob pena de violação ao princípio da separação dos poderes e ao direito fundamental à informação. Assim sendo, solicito que as informações requeridas sejam encaminhadas a este gabinete no prazo de 10 dias, nos termos do artigo 5º da Constituição Federal, do artigo 10 da Lei número 12.527/2011, Lei de Acesso à Informação. Advirto que o não encaminhamento das informações solicitadas configurará obstrução ao exercício do poder de fiscalização do vereador e que o fato será comunicado ao Tribunal de Contas do Estado da Bahia e ao Ministério Público do Estado da Bahia para as providências cabíveis. Sem mais para o momento, renovo meus protestos de estima e consideração. Atenciosamente, Vitor Eduardo dos Santos Rodrigues, vereador de Mundo Novo. Senhor presidente, temos aqui um ofício número 05/2024, Mundo Novo, 16 de janeiro de 2024. Excelentíssimo senhor Vitor Eduardo dos Santos Rodrigues Almeida, digníssimo vereador, cumprimentamos Vossa Excelência ao tempo em que repostamos o ofício número 004/2023 e datado de 3 de janeiro de 2024. Que versa acerca da ausência dos veículos para a locomoção dos pacientes do nosso município, principalmente do povoado do Umbuzeiro e distrito de Alto Bonito. Nos cabe informar que a gestão já está resolvendo a tal situação. Permanecemos disponível para esclarecer o que se faz necessário. Cordialmente, Miriam Caldas de Oliveira, secretária municipal de saúde do município de Mundo Novo. Tem mais outro? Vitor Eduardo. Tem mais outro? Tem. São 15. Já está imprimido. Já cansei, já. São 15. Já está imprimido dois. Aí está sendo mais legal. É que vai ter sinal. Senhor presidente, temos o requerimento número 002/2024. Vereador Vitor Eduardo. Excelentíssimo, Mundo Novo, 6 de fevereiro de 2024. Excelentíssimo senhor prefeito do município de Mundo Novo, Dr. José Adriano da Silva, Prefeitura Municipal de Mundo Novo. Pelo presente, eu, Vitor Eduardo dos Santos Rodrigues Almeida, na qualidade de vereador do município de Mundo Novo, venho por meio deste ofício, com fundamento no poder de fiscalização conferida aos membros do Poder Legislativo Municipal pela Constituição Federal, artigo 31, e pela Lei Orgânica do Município, solicitar a Vossa Excelência que seja apresentada justificativa para a realização da jornada pedagógica de 2024 no Colégio Particular César.
Considerando que a jornada pedagógica é um evento de capacitação e planejamento dos profissionais da educação municipal, questiono se, no município de Mundo Novo, não há local adequado para a realização do referido evento, bem como se houve pagamento pelo aluguel do local e serviço de buffet contratado para o mesmo. Nesse sentido, solicito que seja encaminhada a este vereador cópia do processo administrativo que autorizou a realização da jornada pedagógica no Colégio César, bem como dos processos de pagamentos referente ao aluguel do local e aos serviços de buffet. Para tanto, invoco o entendimento doutrinário de L. Lopes Meirelles, segundo o qual o poder legislativo exerce o controle externo da administração mediante fiscalização contábil, financeira, orçamentária, operacional e patrimonial dos órgãos e entidades públicas. Direito Administrativo Brasileiro, 42, edital São Paulo, Malheiros Editoriais, 2016. Da mesma forma, cito o procedimento jurisprudencial do Tribunal de Justiça do Estado da Bahia, que reconheceu o direito dos vereadores de obter informações a documentos da administração municipal. Mandato de segurança, vereador, acesso às informações e documentos da administração municipal, direitos líquidos e certos. O vereador tem direito líquido e certo de obter as informações e documentos da administração municipal que sejam necessários para ao exercício de sua função fiscalizadora, inteligência dos artigos 5º da Constituição Federal, artigo 29, da Constituição Estadual, artigo 31, da Lei Orgânica Municipal e artigo 1º da Lei número 12.527, 2011, Lei de Acesso à Informação, segurança concedida ao TJ Bahia, Salvador, relator, doutor José Cícero Ladim, neto. Data de julgamento, 18/4/2018. Data da publicação, 25/4/2018. Ressalto que o não encaminhamento da resposta solicitada configurará a obstrução ao exercício de poder de fiscalização deste vereador, o que ensejará a comunicação do fato ao Tribunal de Contas do Estado da Bahia e ao Ministério Público do Estado da Bahia, no termo do artigo da Constituição Federal, do artigo 37. Diante do exposto, aguardo o atendimento da presente solicitação no prazo de 10 dias úteis, contando a partir do recebimento deste ofício. Sem mais para o momento, renovo meus protestos de estima e consideração. Atenciosamente, Vitor Eduardo dos Santos Rodrigues Almeida, vereador de Mundo Novo. Senhor presidente, temos o projeto de lei número 001-2024 do vereador João Luiz de Oliveira. Projeto de lei número 001-2024 dispõe sobre reconhecimento de utilidade pública municipal à Associação Comunitária Cajueiro do município de Mundo Novo, Bahia. O presidente da Câmara Municipal de Mundo Novo, Estado da Bahia, faça saber que a Câmara Municipal aprovou e eu promulgo a seguinte lei. Artigo 1º. Fica reconhecido de utilidade pública municipal a Associação Comunitária Cajueiro, com sede na localidade Vila Cajueira, município de Mundo Novo, Estado da Bahia, fundada em 9 de agosto de 2021, associação de direito privado sem fins econômicos e lucrativos, de caráter assistencial, que atua em atividades associativistas,
Não específicas. Parágrafo único. A Associação Comunitária Cajueiro não possui finalidades política partidária, religiosa, racial e nem fins lucrativos, tendo por finalidade organizar a ação solidária de seus associados de acordo com o artigo 2º do seu estatuto, aprovado em Assembleia Geral no dia 9 de agosto de 2021. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação, revogadas a disposição contrária. Salas das sessões, em 21 de fevereiro de 2024, João Luiz de Oliveira Lima, vereador. Senhor presidente, temos mais aqui um projeto de lei número 001/2024 do Poder Executivo. Ofício número 006/2024, Mundo Novo, 19 de fevereiro de 2024. Ao senhor Marcelo de Souza Araújo, presidente da Câmara de Vereadores de Mundo Novo. Excelentíssimo senhor presidente, encaminhamos-lhe em anexos para apreciação e votação de Vossa Excelência projeto de lei número 001/2024, que autoriza o município a doar área de terras de sua propriedade ao Fundo de Arrendamento Residencial, FA, representado pela Caixa Econômica Federal. Certo de contarmos com o apoio de Vossa Excelência na aprovação do presente projeto de lei, aproveitamos a oportunidade para apresentar-lhes votos de respeito. Atenciosamente, José Adriano da Silva, prefeito. Excelentíssimo senhor vereador presidente, excelentíssimos senhores vereadores da Câmara Municipal de Mundo Novo, prezados senhores, encaminho a Vossa Excelência o anexo projeto de lei número 001/2024. O objetivo de presente lei é de promover a construção de moradias destinada à alienação para famílias de baixa renda no âmbito do programa Minha Casa Minha Vida. Do PMCMV. O bem imóvel será utilizado exclusivamente no âmbito do PMCMV, Programa Minha Casa Minha Vida, e constará dos bens e direitos integrantes do patrimônio do FA, Fundo de Arrecadamento Residencial, com fins específicos de manter a segregação patrimonial e contábil dos haveres financeiros e imobiliários. Por todos esses motivos, esperamos contar, mais uma vez, com o costumeiro atendimento desta Casa Legislativa para aprovação do presente projeto em regimento de urgência. Colhemos no eixo para representar votos de autoestima e consideração por Vossa Excelência e pelos seus excelentíssimos pares. Atenciosamente, José Adriano da Silva, prefeito. Senhor presidente, temos aqui mais um projeto de lei número 002/2024 do Poder Executivo. Ao excelentíssimo Marcelo de Souza Araújo, presidente da Câmara de Vereadores de Mundo Novo. Excelentíssimo senhor vereador presidente, encaminhamos-lhe em anexo para apreciação e votação de Vossa Excelência projeto de lei número 002/2024, que autoriza a abertura do crédito especial no orçamento 2024 do município de Mundo Novo e da outras providências, devidamente acompanhado de sua justificativa, a fim que o mesmo seja apreciado por esta augusta casa. Certo de contarmos com o apoio de Vossas Excelências na aprovação do projeto de lei, aproveitamos a oportunidade para apresentar-lhes votos de estima e respeito. Atenciosamente, José Adriano da Silva, prefeito. Excelentíssimo senhor vereador presidente, excelentíssimos senhores vereadores da Câmara Municipal de Mundo Novo. Aprazo-me encaminhar esta augusta Casa Legislativa para apreciação, discussão e votação dos seus
pares, projetos de lei de iniciativa deste Poder Executivo que autoriza a abertura de crédito especial no orçamento 2024 do município de Mundo Novo e da outras providências. O presente projeto de lei tem por finalidade viabilizar a execução de contrato de rateio do consórcio de desenvolvimento sustentável do Piemonte de Paraguaçu para melhor atender a população. Insto comentar que a tal autorização faz-se necessária, visto que o citado projeto de adesão ao consórcio ocorreu no momento posterior ao planejamento e envio da Lei Orçamentária Anual 2024. Desse modo, há necessidade da abertura do crédito adicional especial no valor global de R$ 60 mil. Assim sendo necessária, se faz aprovação em caráter de urgência do presente projeto de lei para que dê seguimento aos procedimentos necessários de rateio, certo de contarmos com a presença, a presteza, receptividade de praxe, solicitamos que esta augusta Casa Legislativa leve a apreciação, votação e aprovação do projeto de lei que segue em anexo. Atenciosamente, José Adriano da Silva, prefeito. Aqui não precisa não, né? Senhor presidente, temos aqui mais um projeto de lei, número 003 de 2024, do Poder Executivo. Ao senhor Marcelo de Souza Araújo, presidente da Câmara de Vereadores Municipal. Excelentíssimo senhor vereador presidente, encaminhamos-lhe em anexo para apreciação e votação de Vossa Excelência, projeto de lei número 003 2024, que cria o Programa de Educação Integral como Política Municipal de Educação Integral em Tempo Integral na Rede Pública Municipal de Educação de Mundo Novo. Certo de contarmos com o apoio de Vossa Excelência na aprovação do presente projeto de lei, aproveitamos a oportunidade para apresentar-lhes votos de estima e respeito. Atenciosamente, José Adriano da Silva, prefeito. É, temos aqui a mensagem número 003-2024 ao senhor Marcelo de Souza Araújo, presidente da Câmara de Vereadores Mundo Novo, Bahia. Excelentíssimo senhor vereador, presidente, excelentíssimos senhores vereadores da Câmara Municipal de Mundo Novo. Senhor, prezados senhores, encaminho a Vossa Excelência o anexo projeto de lei número 003-2024. O objetivo da presente lei é implantar a educação integral, iniciando pela implantação do tempo integral desenvolvido em regime integral no formato de 45 horas-aulas semanais, 35 horas-aulas semanais ou 35 horas-aulas semanais de dupla jornada nas escolas de referência em ensino fundamental e em turmas específicas para atendimentos de políticas educacionais do município, todas da rede pública estadual de ensino. A educação integral em tempo integral visa a qualificação da educação escolar a partir da ampliação de tempos, espaços e oportunidades educativas para todos os estudantes de rede pública de ensino. Por todo esse motivo, esperamos contar com mais uma vez com o costumeiro atendimento desta Casa Legislativa para aprovação do presente projeto em regime de urgência. Colhemos do ensino para representar votos de autoestima e consideração por Vossa Excelência e pelos seus excelentes pares. José Adriano da Silva, prefeito. Temos mais aqui, senhor presidente, um projeto do Poder Executivo, número 004-2024. Excelentíssimo senhor vereador presidente, encaminhamos a esse egrégio Poder Legislativo o anexo projeto de lei número 004-2024, que altera a lei municipal número 1477-2023, de 13 de dezembro de 2023, que estima a receita e fixa as despesas para o exercício financeiro 2024. Devidamente acompanhado de suas justificativas, a fim de que seja apreciado por esta augusta casa na forma regimental.
ciente da relevância da matéria que certamente será inserida no ordenamento jurídico do município de Mundo Novo, confio na rápida tramitação de incluso projeto de lei ao que encaminho ao regimento de urgência e ao final da sua aprovação por essa Casa Legislativa. Desde logo, expressamos nosso respeito pelo atendimento e dedicação por Vossa Excelência ao incluso projeto de lei, reiterando nessa oportunidade nossos protestos de distinta consideração e apreço. José Adriano da Silva, prefeito. Excelentíssimo senhor vereador presidente, excelentíssimo senhora vereador, senhores vereadores da Câmara Municipal de Mundo Novo. O presente projeto de lei busca a alteração do percentual de crédito adicional suplementar por anulação parcial de dotação de 5% para 30%. A solicitação da alteração do percentual para abertura de crédito adicionais suplementares por anulação parcial de dotação e se dá por conta de ajustes orçamentários em função do previsto e das necessidades da administração antes as mudanças introduzidas na nova execução orçamentária, bem como o momento que estamos vivendo de emergência. O referido crédito suplementar não altera o valor do orçamento, mas sim dá suporte para que haja transferência de dotação entre os projetos ou atividades para que se possa efetuar um melhor gerenciamento dos recursos, uma vez que os mesmos não estavam previstos no projeto de lei original. Lembrando que no orçamento para 2024, o Poder Legislativo concedeu 5% através da Lei 1477/2023, de 13 de dezembro de 2023. Para alteração do percentual em IPGRAF, faz-se imprescindível a prévia autorização legislativa amparada na Lei 4.320, artigo 43, primeiro inciso 1, e com base no artigo 167 da Constituição Federal. Assim, estamos certos de contar mais uma vez com o compromisso social assumido pelos excelentíssimos Edes, que compõem a Câmara Municipal de Mundo Novo, com o objetivo de juntos promovermos o bem dos municípios. Colhemos do ensejo para renovar os protestos de apreço e altas consideração. Atenciosamente, José Adriano da Silva, prefeito. Aqui eu encerro os requerimentos e os projetos. Senhor presidente, eu gostaria aqui de informar ao público que está aqui presente e a todos os nossos ouvintes que a longa apresentação hoje de vários requerimentos e projetos, né, cabe por conta das sessões anteriores que estivemos presentes na casa, mas pela uma questão de logística, de informação e comunicação, transmissão, não pôde ter sido apresentado e lido para a comunidade. Desde já, agradeço a presença de todos e que Deus nos abençoe nesse dia de trabalho. Obrigado, vereadora. Pode respirar agora. Culpa isso aí é de Vitor. Viu? Vamos deixar aqui claro. Né, Roberto? Oi, Roberto. A culpa é de novo. Dando continuidade aqui aos trabalhos, convido a vereadora Ivone, com tempo de 7 minutos. Aqueles vereadores que quiserem falar do assento, já que só tem um microfone manual ali na tribuna, aqueles que quiserem falar do assento, fica à vontade, viu? Vereador Ivone. Bom dia a todos. Bom dia, ouvintes conectados à nossa sessão. É um prazer estar retornando às nossas atividades, cumprindo as nossas missões, exatamente para o que fomos escolhidos. Eu quero começar a minha fala de hoje desejando, nesse ano político, paz, serenidade, respeito a todos que conduzirão os trabalhos desta casa. E chamando a atenção a todos os mundonovenses para a situação da epidemia, da situação do alastramento do mosquito da dengue.
Nós temos já casos em Mundo Novo e isso está se tornando um alarme público em todo o país. É, o aumento foi considerado e a gente apela para que todos os nossos moradores cuidem de seus quintais, cuidem de seus vasos, que a gente possa plantar sem precisar estar fazendo criadouros dos insetos. Senhor presidente, a semana passada eu estive na Rua do Sapé, em especial, nas casas que estão sendo reconstruídas naquela rua. Fiquei extremamente feliz com o projeto Novo Lar e gostaria aqui de convidar a todo Mundo Novo. A gente chega, acredita que chegaremos a 500 casas através da Secretaria de Assistência Social. Mandar um abraço para a secretária Dona Rose, que tão bem tem desempenhado aquele papel, principalmente naquelas casas. E quem lá for vai ver, não é um trabalho qualquer, não é um tapa-buraco, não é uma troca de telhado, é uma reconstrução, é uma moradia digna. Para quem está ali, eu tenho certeza que estão felizes com o que estão recebendo do município de Mundo Novo, da responsabilidade da gestão. Aos ouvintes de Mundo Novo, a gente fala às vezes aqui de IBGE. O resultado do IBGE, senhor presidente, também impactou nas vagas da policlínica do nosso município. Eu não sabia que poderia chegar a tanto, mas além de outros tantos cortes que o município perde, a gente também foi impactado nas vagas da policlínica. Ou seja, diminui o repasse do município, mas também diminui o número de vagas. Visitei o estádio municipal. Gostei do que estou vendo. Gosto da preocupação que a gestão tem com o esporte. Independente da falta do campeonato municipal, que eu sou a favor. Dizer aos jovens de Mundo Novo, aos desportistas de Mundo Novo, que eu gosto de participar de uma gestão que tem um olhar, sim, para a juventude. Depois do ginásio, podem sonhar, sim, esse ano com a inauguração do estádio municipal. Porque estarão ali equipes com compromisso de concluir a obra. E nós, tenho certeza, estaremos juntos para aplaudir e participar. Isso é gestão de preocupação. Isso é onde está o dinheiro público de Mundo Novo. Senhor secretário, ou senhor presidente, demais ouvintes, eu acabei ouvindo uma fala em uma dessas reuniões políticas que diz que Mundo Novo é uma das cidades esquecidas em um desses TikToks que estão por aí. Ela não está esquecida por hoje, não. Ela está esquecida por gestões passadas não terem buscado para o nosso município o que Mundo Novo merecia. Para trazer para Mundo Novo esporte, um ginásio que trouxesse pessoas para participar de um campeonato e para que o nosso jovem pudesse sair. Estava esquecida porque a gente tinha uma praça e que aqui ninguém nem lembra mais dessa praça, porque lá ninguém frequentava. E hoje eu fico feliz e quero aproveitar aqui Jefferson, que está presente, para dar parabéns pelo Largainhos, mais um ano de sucesso, e nossa praça lotou. Então isso é compromisso com o social, é divulgar e dar visibilidade ao nosso município. Mas esse trabalho precisa ser feito ao longo do tempo. Não pode ser responsabilizado a uma gestão e que tem feito o seu papel. Hoje quero dizer ao colega Vitor, falando como vereadora e irmã da proprietária do César, parceira e também da gestão, eu quero dizer que quando a jornada pedagógica acontece no Clube Social Lira, o município tem despesas, paga. Que quando a prefeitura faz a jornada na BB, a prefeitura tem despesas pagas. Não deixam de ser instituições privadas.
e dizer que o Colégio César é um investimento da proprietária em nosso município, em nossos alunos, na qualidade dos nossos alunos. E o espaço foi criado para ser alugado. Inclusive, deixo aqui o convite a Mundo Novo, que queira fazer seus eventos, evento político, independente de partido, que aquele espaço que agregou tão bem a todos ontem, que quero dizer que saí dali muito feliz, convicta de que eu estou no grupo certo, convicta de que eu estou em um grupo onde a democracia prevalece, de que aquele espaço está cedido para todos, que qualquer um poderá alugar para dar mais conforto aos seus. Não há um espaço político. O que existe ali é um investimento em nosso mundo novo. É para atender a todos. Felizmente, saímos na frente, estava para alugar e alugamos. O CETEP não tinha condição de agregar a todos os professores na época da jornada. Pelo espaço e a ventilação e a comodidade, uma vez que tudo se tornava mais prático, a abertura da jornada ali aconteceu. Logo depois, foi migrada e a gente sabe que as oficinas e a jornada continuou no CETEP, eu acho. Então, quer dizer, Mundo Novo, que os trabalhos da gente estão retornando e que a gente precisa, na verdade, passar a ouvir os discursos e entender, de fato, quem é que gosta de Mundo Novo. Porque falar bonito na política, a gente chega em casa, estuda um texto e fala. Falar que a gente vai fazer ou deixar de fazer, a gente pode falar, porque quem tem boca fala o que quer. Agora, cabe a gente, quando o Mundo Novo vence eleitores, prestar atenção exatamente em quem tem feitos. Em quem pode bater a sua porta. Em quem pode administrar Mundo Novo. Tenho certeza que nesses próximos meses, aqui nessa Casa Paz continuará prevalecendo. E que todos nós somos livres para fazer política pelo nosso município, pelo partido que a gente achar melhor. É assim que diz a lei. Mas quero afirmar, de antemão, que estou junto com a gestão e que meu candidato será aquele, meu pré-candidato, meu candidato será aquele escolhido pelas pesquisas. Também usarei, senhor presidente, que eu não estou vendo aqui. Antigamente nós tínhamos uma televisão aqui que eu estava doida para usar. Porque eu quero usar daqui para frente, chegou a minha hora de usar a televisão para passar onde está o dinheiro público do município. As obras, os feitos. Eu não fiz em outros anos, mas Mundo Novo pode ter certeza e que daqui para frente toda a sessão eu trarei. Porque os projetos, os feitos, as construções são maiores do que os pequenos buracos mostrados que também precisam ser reparados. Um abraço a todos, um abraço a Mundo Novo. Vamos prestar atenção em nossa saúde, vamos cuidar da nossa saúde, tanto na gestão que está trazendo a reforma do Hospital Municipal junto ao Governo do Estado, como o nosso dia a dia. A saúde é responsabilidade de todos nós. Vamos fazer a nossa parte. Um bom dia a todos e até a semana que vem, se Deus nos permitir. Obrigado, vereador Ivone. Só para afirmar aqui aos pais presentes dessa casa, que alguns professores vêm nos questionando, o projeto dos professores, do piso salarial, ainda não se encontra na casa. Consultei o administrativo e o jurídico, informou que teria vindo, né, vereadora? Mas não chegou. Então, estamos aguardando para a avaliação e tenho certeza que todos os vereadores dessa casa irão, sim, votar a favor da categoria. Convido o vereador Vitor Eduardo, com tempo de 7 minutos.
Bom dia a todos, nobres colegas, nossa plateia presente, internautas que nos acompanham através dos meios de comunicação, Rádio Santa Cruz FM, rádios de poste que estão em nossa cidade, sinalização de Egusson e Dudu. Gostou? Obrigado, colega. Quero iniciar agradecendo a Deus mais uma vez, pedir a Ele que esse ano legislativo seja abençoado, que Ele possa nos cobrir de bênçãos, nos dar direção e principalmente união para poder escolher um caminho melhor para o nosso povo, para o nosso município. E aproveitar a oportunidade de iniciar, né? Amanhã vai ser aniversário de emancipação política, 134 anos. Quero parabenizar o nosso município, que é uma cidade forte, é uma cidade independente, mesmo atravessando um momento muito difícil, que é essa gestão que está administrando, né? A gente vem passando por uma situação de imenso descaso, mas o povo de Mundo Novo é um povo forte, é um povo acolhedor, um povo guerreiro, e eu tenho fé em Deus que a gente vai conseguir vencer. Referente aos ofícios, acabou o senhor presidente, minha secretária Simária, acabou acumulando justamente pelo fato da não sessão. As outras duas sessões acabou não acontecendo, e são ofícios que vêm desde o dia 1º de janeiro até o dia 27, se não me engano, foi meu último ofício. Iniciar falando daquele que o pessoal mais nos cobra, que são veículos de saúde. Quero dizer que amanhã a minha comunidade vai completar, se não me engano, 5 meses que a gente vem passando por essa ausência. E enviei diversos ofícios à minha secretária Miriam, de saúde, e ela me disse que estava providenciando isso no mês passado, dia 16 de janeiro. Hoje é 29 de fevereiro, o povo continua sem carro, o povo continua sofrendo e a situação não foi resolvida. Ela disse que está providenciando. Aí, infelizmente, o pai de família está aí pagando frete, tem que pagar medicação porque não tem no hospital, não tem na unidade básica de saúde, e ela está providenciando. Eu acho que vão esperar passar a eleição para poder providenciar um veículo, porque não é justo, principalmente a gente que mora na zona rural, estar sem transporte. Quando a gente está na comunidade, a gente dá o suporte, faz o que pode, mas nem sempre a gente está, não é verdade, Hernandes, que também é vereador de povoado, sabe disso, para poder dar esse suporte. Então, quando isso acontece, acaba sendo uma situação muito ruim, porque para o pai de família, aquele que vende seu dia, que trabalha na roça, ter que tirar 100, 120, 150 reais do bolso para poder pagar um frete de carro, não é fácil. E a secretária me responde dizendo que está providenciando, está buscando uma solução. Então, secretária, resolva, não aguentamos mais. Dia 16 de março vai fazer 2 meses. Eu lhe garanto que entrarei com uma denúncia no Ministério Público, porque a situação desse modo não vai ficar. Ou a senhora vai resolver da melhor maneira, da forma cordial, da forma que a gente espera que seja resolvida, senão a gente vai ter que partir para a justiça, porque não é justo. Ainda mais o município, gente, que já recebeu esse ano 19 milhões. Dinheiro tem. Basta saber gerir, saber colocar cada recurso em sua área específica para poder resolver a situação. Não pode ficar da forma que está. O povo está à toa, infelizmente, por parte da gestão. Está precisando de suporte. E esses que aí estão administrando o nosso município não estão fazendo por onde. Referente ao lixão de Umbuzeiro, enviei ofício para a Secretaria de Infra, junto à de Agricultura, para que possam resolver a situação. Há alguns dias atrás, enviaram a máquina e fizeram um paliativo, mas foi muito paliativo. Tão paliativo que hoje, ao vir, o nobre colega da Irlanda veio comigo, pôde ver a situação de que o lixo já está na estrada, está incomodando o pessoal que tem propriedade vizinho ao Troca-100 e também aqueles que trafegam na estrada, tanto para a Lagoa do Milho, tanto para a Juventude, e parte desse lixo ainda atinge a estrada principal que liga Umbuzeiro ao Mundo Novo. Então, a gente pede, mais uma vez, que resolva, porque não é só questão do lixo, é questão do risco à saúde pública, é uma contaminação, é uma doença devido à proliferação de inseto, que é grande lá, de mosca, de tudo, que pode vir
acontecer. Isso sem contar os animais que passam por lá e comem o que acham e podem até trazer para as casas, para as propriedades vizinhas. Isso é um perigo muito grande. E a gente vem alertando aqui, não é porque eu sou oposição, não. É porque a gente sabe que pode trazer um mal maior, um dano maior para aqueles que trafegam por ali, que passam e precisam utilizar aquele local. Então, a gente pode sim resolver a situação, mas a gente precisa ter boa vontade, atitude para poder resolver. Porque tem tudo nas mãos, mas, infelizmente, está faltando atitude, está faltando força de vontade para resolver uma situação tão simples que é a limpeza de um lixão. E quero lembrar aqui que, no início do meu mandato, primeiro ano, a gente aprovou aqui uma indicação de projeto de lei para transformar o lixão de Umbuzeiro e demais lixões do município em aterro sanitário. Até porque municípios de porte pequeno têm até o dia 31 de agosto desse ano para poder acabar com os lixões. Isso é uma lei federal que está incluída na Lei de Resíduos Sólidos e cabe a todos os municípios se adequarem. Eu, atentamente, junto aos colegas, conversamos na época e a gente alertou o município. Só que, infelizmente, até então não foi feito e, pelo que eu estou vendo, não vai acontecer. Então, o Mundo Novo não vai estar adequado quando chegar o prazo. E, quando chegar o prazo, aí não vai ser a Câmara, aí vai ser o governo federal que vai poder fazer essa cobrança. Referente à estrada, a gente sabe que vieram as chuvas, graças a Deus é bênção. Todos nós estamos felizes com isso e que venham muito mais. Porém, a gente não pode deixar de dar suporte a quem mais precisa, principalmente ao pessoal da zona rural que está morando lá na Santa Maria, por exemplo, lá na Canabrava, que está andando 8 quilômetros a pé para poder conseguir pegar um transporte, para poder conseguir pegar um carro para chegar aqui à sede, para fazer suas compras, seja para trazer um aluno para a escola, seja para ir na unidade hospitalar ou no posto de saúde, fazer o que for. Tem que andar 8 quilômetros para vir até esse ponto, para poder pegar esse transporte para chegar à sede. E, na volta, o mesmo trajeto. Então, secretário Paulo, tive a oportunidade de conversar com você. Eu sei que não depende somente de você, porque você não tem autonomia. Mas o que tiver a seu alcance, você faça, porque aquela comunidade ali está sofrendo. Estamos sofrendo também com a principal. Mas pessoas estarem ilhadas, a gente tem que dar uma prioridade, porque não é fácil. Ainda mais a comunidade que tem idosos, que tem crianças, e atravessa essa situação. Peço que seja resolvido, não só lá, mas também na região de Alto Bonito, Lagoa do Milho, Sítio Velho, Fazenda Santa Cruz, da Umbuzeiro, próximo ali a Nato, a Ferrugem, já corria também aquela região inteira. Quero mandar um abraço para a Bade também, lá na Lagoa do Milho, que sempre, no Sítio Velho, perdão, que sempre nos acompanha e também faz sua cobrança, e a gente aqui trazendo a cobrança do nosso povo que precisa ter o básico também, que é uma estrada para poder ir e vir, poder chegar na sua propriedade, na sua residência, com segurança. Quero avisar os colegas também, em especial a comunidade de Umbuzeiro, que Umbuzeiro esse ano vai ter mais um local de votação. Atenção, vereador Roberto, dizer que a escola Eupide Lopes Guimarães, e Derlândia também, que é votado lá, vai ser um local de votação. A sessão 152 já está lotada para lá. Então, esse ano nós teremos 6 urnas na nossa comunidade. Cabe registrar que o Olímpia Mascarenhas, ele é o colégio eleitoral mais cheio do município. E o segundo é o Selen, aqui. Então, a gente tem um transtorno muito grande na hora de votar. As filas são imensas em Umbuzeiro, porque são apenas 5 urnas para uma comunidade que tinha 8 sessões previstas, um colégio, perdão, que tinha 8 sessões previstas. Hoje a gente vai ter a oportunidade de dividir um pouco esse número, né? Em especial os novos títulos, que naturalmente quem quiser ser lotado lá só é vir no cartório, já fazer seu título, colocar para lá. Quem tiver a intenção de transferir para lá, basta vir ao cartório e transferir também. Seu tempo, vereador. Estou concluindo, senhor presidente. Porque vai ser bom pelo fato de diminuir as filas na hora de votar e acabar com esse transtorno. Vereador Ivone, respondendo à questão do César, não é por mal, mas assim, a gestão gastou o dinheiro dos precatórios reformando escolas. E não é justo que no nosso município, o quanto que foi gasto, o nosso município não tenha um local para poder fazer a jornada pedagógica. Nada contra o César, pelo contrário, eu gosto muito das pessoas que trabalham lá, gosto muito de sua irmã, mas a gente tem que questionar não pelo fato de ser o César, de ser uma instituição privada, mas pelo fato da gente saber que o município investiu e gastou muito e poderia sim a gente ter um espaço aqui na sede para poder receber a jornada, entendeu? E resolver a situação. Deixa eu concluir, né?
Abre. Então, só para finalizar isso, não é questão de perseguição, é apenas para poder esclarecer os fatos. Do mais, agradeço a Deus a oportunidade, perdão por ter me excedido, foi muito tempo sem sessão. Então, agradeço a Deus, muito obrigado. Se possível, senhor presidente, quiser conceder a parte, é Vossa Excelência que vai conceder. Senhor presidente. Concedido, vereador. Caro colega, só para ressaltar um pequeno detalhe, nós temos escolas e espaços físicos em Mundo Novo que talvez não tenham dado condição da gente construir um auditório maior para se fazer um evento vez ou outra. Concordo que tem que se criar um espaço maior para que isso venha a acontecer. Não tenho dúvida nenhuma, sua colocação é bacana. Mas eu quero que a sociedade fique... que eu deixe clara aqui à sociedade que, hora nenhuma, o César se coloca como um ponto especial de tendências políticas, porque eu tenho certeza que, vindo da pessoa que eu conheço, que é minha irmã, jamais isso aconteceria. Tanto é que sugiro que sua reunião seja feita por lá também. Um abraço, meu querido. Muito obrigado, colega. Então, é isso. Está aí. Mas, de qualquer forma, a gente vai manter o requerimento para que seja só esclarecida a questão dos valores e feito com transparência para o município, tá certo? Muito obrigado a todos, fiquem com Deus. Obrigado, vereador Vitor. Convido o vereador Roberto, um tempo de 7 minutos. Excelentíssimo senhor presidente, nobres colegas vereadores, plateia presente, ouvinte da FM Santa Cruz, internauta interligado, bom dia a todos. Senhor presidente, eu quero aqui iniciar o meu discurso, né? Falando um pouco da saúde, uma coisa que não vem bem no Brasil, nem na Bahia e principalmente em Mundo Novo. Jamais eu seria injusto de dizer que a saúde de Mundo Novo é 100%. Não é 100%. Mas a nossa secretária de saúde, doutora Mira, tem feito de tudo, tem feito muito sacrifício, tem lutado muito e trabalhado muito para melhorar. Há uns dias atrás, até falei e falava que ela era incompetente. Peço desculpa, doutora Mira. Peço desculpa à população do Mundo Novo, porque realmente ela me mostrou dados na área da saúde, me mostrou que o nosso gestor também está muito preocupado, correndo atrás para melhorar a saúde em Mundo Novo. Não quer dizer que a saúde esteja 100% boa, que não seja precária, ainda é. Mas o gestor e a secretária de saúde têm feito muito. E quero aqui dizer... a meu amigo Vitor, vou dizer que hoje eu não vou dar parte a ninguém, porque o tempo é pouco, não por determinação, Vitor. Você falou em meu nome, não quis pedir a parte por causa do tempo que eu sei, mas quero dizer a você, se você tivesse mais informado, o carro de saúde no Museiro tem 10 dias hoje que está lá, um carro de saúde, transportando doente. Há 10 dias, chegou terça-feira, quero que vocês, vereadores, vá lá verificar no posto de saúde se o carro chegou terça-feira da semana passada no Museiro. Terça-feira da semana passada. Mas não quero dizer que você está mentindo, mentiroso não, talvez você não esteja sabendo, né? Não acompanhou. Mas lhe garanto que é a pura verdade, que jamais eu seria mentiroso de dizer que aquele carro de saúde estava no Museiro sem estar. Eu jamais na minha vida faria isso para defender gestão e nem prefeito nenhum e nem secretário nenhum. Estou dizendo que estava porque está desde terça-feira lá, da semana passada. E não é minha mentira, e peço a vocês que vá comprovar. Como peço a vocês também, que comprove a limpeza pública, a capina do Museiro, se vem fazendo ou não vem. Há vários dias. Agora, capina hoje, na outra semana o mato já sai. Mas essa capina está sendo feita. Eu estou em cima cobrando. Não quero dizer que está totalmente tudo limpinho, não, não. A gente precisa de funcionário. O número de funcionários é pouco, mas a gente está fazendo o que pode, limpando.
capinando. O lixão, meu amigo Pablo, eu acho que você está pecando, me desculpe, porque há vários dias o fiscal tem lhe mandado foto do lixão, eu tenho também falado com você, e você me fala que vai alinhar, que vai arrumar, e até o momento nada. Agora, eu quero dizer que tem uns 30 dias que o lixão também foi uma máquina lá e fez o que pôde. Coloca a máquina, assim que coloca, corta os pneus, não é fácil, mas tem que limpar. E dizer também que o nosso povo, algumas pessoas, tenta prejudicar. Chega lá no meio da estrada, no meio da estrada e despeja a caçamba de lixo, ou a caminhonete de lixo. Gente, vamos ter também um pouco de consciência, que não pode fazer isso. Num buzeiro existe isso, faz isso. Eu não quero usar o termo político, porque não vota, está fazendo isso, porque não é do grupo, faz isso, não. Mas pelo amor de Deus, o próprio rapaz da caçamba, que transporta o lixo no buzeiro, tem que procurar, vir colocando o lixo no final, para cá, não coloca lá na frente, porque não tem máquina todos os dias, toda semana, para empurrar lixo, porque o povo coloca na frente. Não tem, mas está errado, Pablo, tome providência. Aliás, eu posso dizer a você, Vitor, que é o povo do buzeiro, que essa semana eu vou colocar uma retroescavadeira para fazer essas coisas, empurrar o lixão, arrumar os buracos das estradas, porque eu não concordo agora também no momento, máquina fazer estrada, porque com certeza vem chuva ainda, e o dinheiro será jogado para o mato. Mas ter uma retroescavadeira, uma caçamba, para arrumar aqueles buracos, meu amigo Pablo, há muitos dias você já tinha que ter feito isso. E lhe peço, visite todos os povoados, não só o buzeiro, visite a zona rural, porque tem muitas estradas danificadas que merecem esse tipo de conserto. E até o momento, sei que você está fazendo alguns, mas está sendo pouco. A ação está sendo pouca mesmo, realmente. Me desculpe. Secretária de Ação Social. Parabéns, dona Rose. Parabéns. Parabéns ao nosso prefeito, doutor Adriano, pela conquista e o trabalho que já dura 16 anos, 15 anos, quase 16 anos, lutando. Eu venho lutando aqui nessa casa, cobrando, está aqui em ata, por reforma de casa para as pessoas mais carentes do município Mundo Novo. E falei aqui, está aí nas atas, que não morreria, que morreria feliz se essa gestão conseguisse. E graças a Deus conseguiu. Mais de 400 reformas. Reformas de casa. Sei que o pai da criança é o senhor, doutor Adriano. É a senhora, dona Rose. Mas ninguém pode dizer que eu não venho lutando também muito. Há muitos anos por isso. Para que essas reformas aconteçam. E graças a Deus aconteceu. Todos os dias que eu encontrava a dona Rosa, doutor Adriano, eu falava da reforma das casas das pessoas carentes. As pessoas merecem. Constrói o banheiro das pessoas carentes. Consiga comprar áreas de terra para doar terreno para as pessoas carentes construir casa. Ainda é meu sonho de ver um prefeito de Mundo Novo fazer isso. Distribuir posse de terrenos e posse de casa para as pessoas construir casa. Que existem muitas pessoas que não têm casa. Que se tivesse uma posse, com certeza, muitos deles fariam sua casa. Eu ainda vejo isso em Mundo Novo. Como também a zona rural. A zona rural. Estou brigando. E venho brigando há muitos anos. Nesse momento, estou brigando para que a gestão contrate 5 ou 6 tratores de pneu para ajudar o homem do campo. Porque foi quem foi mais sacrificado e mais massacrado. Não só em Mundo Novo, mas em toda a região, foi o homem do campo. Foi o homem do campo. Então vamos, Braz. Já aceitei com você e o gestor, e ele já autorizou locar trator para todo o município. Carro de saúde. Estou todo dia cobrando a doutora Mira. Não só para ficar no buzeiro, mas em todos os municípios, em todo o povoado tem que ter o carro de saúde. Não porque chegou o momento de eleição, não. É um dever, uma obrigação de qualquer gestor fazer isso para beneficiar seu povo. Então acredito também, ontem ela me disse que essa semana resolve a locação desses carros,
deve ser uns 10 a 12 carros para todo o município. Porque eu não estou feliz só porque o Cambuzeiro tem carro não, Hernando. Eu quero ver no Alto Bonito ter carro, Colbert em todo povoado. Jequitibá, Bonito, Ibiaporã, todo lugar tem que ter o carro mesmo. Porque o povo é merecedor e é um dever e uma obrigação de qualquer gestão. Pecou não ter esses carros? Pecou, Vitor. Eu não quero aqui cobrir o céu com a peneira e dizer que tinha não, não tinha. Ficaram mesmo, 30, 60 dias, pecaram. Como a medicação da farmácia básica, dos PSF. Está melhorando, mas ainda falta alguns remédios, mas já está melhorando. Seu e tempo, vai melhorar vereador. Mais. Né? Vou concluir, senhor presidente. Vou concluir aqui falando um pouco de pré-candidatura. Me dê só um minutinho, senhor presidente. Pré-candidatura a prefeito. De Mundo Novo, decidi colocar o meu nome pelo meu grupo, a pré-candidata a prefeito de Mundo Novo. Decisão minha, um direito meu, democraticamente, como qualquer pessoa tem o direito. E, graças a Deus, até o momento, estou feliz, porque nunca achei nenhuma pessoa falar que não aceita, que me rejeita. Pelo contrário, muitas pessoas felizes, sabem da minha dedicação, sabem do meu trabalho, sabem do meu caráter, sabem que eu não defendo o erro de gestor nenhum, mesmo do próprio lado, mesmo no grupo. E o mais interessante, gente, que acabou a ditadura, pelo menos no grupo da gestão do nosso prefeito, acabou a ditadura. Sabe por que acabou a ditadura? Porque quem vai decidir escolher candidato a prefeito é o povo. Quem merece respeito é o povo. Não será candidato botado por A ou B através de ditadura, não. Candidato esse do lado da gestão, quem vai colocar é o povo, através de pesquisa popular, democraticamente. Isso é importante e interessante. E acredito que todos os grupos do Mundo Novo, todos os partidos deverão ser assim. Porque se não for assim, gente, não vale a pena não, viu? Estar aqui nessa casa brigando, defendendo, correndo atrás, trabalhando para defender os interesses do povo. Aí chega A ou B com ditadura e lança A ou B ou C. E a gente tem que engolir, como diz Marcinho, de goela abaixo. Então, o povo merece respeito. Quem tem que decidir candidato a prefeito para administrar Mundo Novo, para trazer o benefício para o Mundo Novo, será vocês, povo. Que esses ditadores, essas ditadoras, respeitem vocês, o povo. Por hoje é só, senhor presidente. Muito obrigado. Um bom final de semana para todos. Que Deus fique com todos. Obrigado, vereador Roberto. Convido a vereadora Lucimária. Tempo de 7 minutos. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, vereadora, vereadores, todo o público aqui presente e a toda a comunidade de Mundo Novo, aos ouvintes da FM Santa Cruz, aos ouvintes da Caixinhas de Poste, a todos os internautas, né? Hoje estamos aqui, como é de praxe, né? Voltando de verdade, porque a gente já estava vindo, a sessão não estava sendo transmitida, mas hoje retornando aos trabalhos legislativos, quero aqui agradecer a Deus pela oportunidade de estar aqui, a oportunidade de representar também o povo de Mundo Novo. Desejo a meus colegas boas-vindas e vamos, cada um com sua individualidade, mas que o respeito e a paz continue em nossa casa legislativa. Agradecer a todos os funcionários da casa, que nos acolhem muito bem. Quero aqui, em especial, parabenizar e agradecer ao nosso presidente Marcelo Araújo, né, colega vereador, que sempre esteve atento às condições de trabalho em essa casa. Assim foi com a parte de informação, né, a parte de locação. Hoje estamos aqui com a
confortáveis, né, cadeiras, e sempre atento. E o seu diferencial, né, que é com todos, né, a igualdade com todos os vereadores e vereadoras. Quero aqui agradecer pelo acolhimento também, esse mimo, né? Acertou, presidente, que eu estava precisando de uma agenda, chegou num bom momento, né? Agradecer, vai ter muita utilidade, né? E todos os funcionários da casa, em especial a Nilzânia, que aniversariou ontem, nossa colaboradora, né? Meus parabéns, Nilzânia. Hoje você não está aqui na casa, mas sinta abraçada por todos os vereadores e vereadora. É de uma importância muito grande, as chuvas foi batido aqui, a gente sabe da dificuldade que nossos produtores, agricultores estavam enfrentando. Deus é tão bom que a chuva veio para todos. A gente via dificuldade para conseguir um carro de pipa, né? Mas veio para todos. Estamos agora, senhor presidente, vivendo esse momento de epidemia da dengue, e aqui eu quero deixar aqui uma reflexão para toda a comunidade, que é um combate de todos nós. Precisamos, como cidadão, donas de casa, comerciantes, empresários, todos, fazer a nossa parte. Mas é importante também que o serviço público, as autoridades, façam dela. E aqui, quando eu digo que Mundo Novo, a gente está sem escuta, a gente está sem voz em reivindicar, não só nós aqui da casa, mas a população, o cidadão e a cidadã. Estive no Covão e fiquei triste, vereador Vilobaldo, uma situação que eu vi na rua Cajueiro. É muito fácil se colocar campanha, slogan e estar lá as ruas numa situação daquela. É questão de saúde pública. A comunidade do Indaí está pedindo socorro. Os moradores estão lá vulneráveis, expostos a doenças infecciosas e a dengue. Sabemos que a epidemia já são 64 municípios no estado da Bahia. Mundo Novo também tem caso notificado. Precisamos alertar as autoridades para isso. Chegamos a ver vários terrenos aí, baldios, com lixão, né? E não vemos, colegas vereadores e vereadoras, a ação do município em atuar, em fiscalizar. Eu quero aqui parabenizar todos os funcionários da Edemias, né, recebem minha casa e vejo o trabalho deles, a dedicação e o empenho. Mas a gente sabe que tem as ações que ficam limitadas. E o poder público precisa, sim, chegar junto e ter ação mais efetiva. Não é só de card e divulgação em rede social, mas é campo. É o que precisa. E eu continuo afirmando aqui que a nossa cidade fica isolada de escuta, de falta de muita assistência, porque a nossa feira livre é livre, mas não é livre de goteira, senhor presidente. Os agricultores, os produtores, os barraqueiros, os feirantes, os comerciantes, os usuários da Feira Livre de Mundo Novo ficam expostos. E é uma questão de saúde pública também. Porque está lá. Sexta-feira passada caiu aquela chuva. Eu estava no mercado no momento e vi lá como é que está aquela pingueira, né, que diz que já foi consertado, que já colocaram há anos e anos. Assim, eu fiz contato com o secretário de infraestrutura, Pablo, e ele me passou a situação que estava aguardando o material. E é sempre assim. Assim também como a doutora Miriam mandou, vereador Vitor, dizer que vai ser resolvido. E a nossa resposta à comunidade de Mundo Novo é que está sendo resolvido. Fomos muito procurados pela comunidade de Mundo Novo que ia, como ia ficar a concha, o que ia acontecer com a concha. Mas nenhum de nós, vereadores aqui, foi para a rede social para dizer que ia acontecer isso, que ia acontecer aquilo. Tivemos o bom senso de nos reunir e fazer um ofício ao chefe de gabinete, ao executivo, pedindo, solicitando que nos encaminhasse o projeto de revitalização da concha acústica do nosso município. Hoje é 29 de fevereiro. Nós estávamos de recesso, mas não paramos de trabalhar, não. E justamente, vereador Vitor e João Bolinha, China, esse ofício foi feito no recesso, está datado aí, protocolado a entrega. E hoje, 29 de fevereiro, não temos a resposta.
E assim vai, por longos e longos anos dessa gestão, a resposta ao legislativo sempre foi assim. Ignora. Ignora. Mas não vamos deixar de fazer o nosso papel, o nosso trabalho, que é ser fiscalizador e defender o povo de Mundo Novo. Fomos eleitos pelo povo. Nosso compromisso é com a população. E quando eu digo que Mundo Novo está isolado, justamente por isso. Por que, Vilobaldo? Você faz suas caminhadas. A gente chega aqui na entrada da cidade, está o pior cartão postal da região. Você faz suas caminhadas em frente ao Colégio César, uma escola de um porte daquele. Alunos de todos os tamanhos. E está lá, aquelas árvores rastando no chão. Fiação escape. Vai esperar acontecer uma tragédia, vereadora? Para consertar? Eu ando no César, frequento e quero aqui elogiar o trabalho da escola. Minha filha estudou no César, tenho muito respeito pela proprietária da escola, né? Mas a escola fica na localização da Numa Alves Barreto, e a situação é essa. E é da agora? Já vem algum tempo. As pessoas que fazem suas caminhadas, porque nem todo mundo tem condições de pagar a academia, mas precisa fazer a sua caminhada matinal e está sem condições, porque quando vai pela calçada, é naquela situação. Então, a gente precisa ter, sim, as podas decentes das nossas árvores, o transeunte precisa ter acessibilidade e por aí vai. E é nesse sentido que eu falo, que nós não estamos sendo escutado. As forças do Paulo Jerônimo, todo dia eu recebo mensagem. Eu acredito que não seja diferente com vocês, vereadores. Vereadora, a gente está aqui isolado. Aí estamos numa campanha da dengue e não está sendo nada feito. Porque o pessoal da Portelinha está lá com suas forças derramando e não tem a limpeza. E aí... É saúde pública, minha gente. Vamos acordar, independente de questão política. A gente tem que agir. O gestor ou uma gestora, ela tem que trabalhar para todos. Vereadora, não adianta ficar... Já estou concluindo. Vereadora. Quero aqui, senhor presidente, dizer também ao vereador Roberto que acompanhei a sua luta, a sua cobrança. Mas a gente precisa lembrar a gestão, a quem está na linha de frente... Que lembre daqueles humildes que tiveram as suas casas atingidas naquelas fortes chuvas e que estão aí isolados, que não conseguiram, não tiveram voz, que muitas vezes a gente até contribuiu para dar uma lona, porque vinham as outras chuvas fortes. Continue cobrando, que dê assistência também àqueles que estão lá, os primeiros que estão aí, que tiveram suas casas destruídas. Nana, me concede a parte, não? É uma questão de... Eu quero dizer a você e a toda a população que estou cobrando todos os dias. E dei até uma sugestão, devido à situação que a chuva derrubou muitas casas, deixou muitas casas sem condição nenhuma das pessoas morar, que essas 400 casas devem ser reformadas aqui na sede. Que corra atrás de outras para os povoados. Mas aqui a necessidade de reforma das casas é hoje, é prioridade a sede. Já dei esse conselho, prefeito, já dei o conselho o secretário, e eu acho que ele vai fazer isso, eu acho. Não sou eu que vou determinar nada, mas é devido à situação dos moradores da sede, porque tem muitas casas que já vêm daí. Eu já falei aqui em outra sessão, que eu, na eleição passada, antes da eleição, eu fui nas casas e a gente fez esse compromisso. E eu espero que agora esses compromissos sejam cumpridos, porque realmente tem recursos, o recurso está em caixa, depositado em banco. Tem que reformar mesmo, tem que fazer o melhor para o povo, porque... E é um apoio do governo federal. E aqui eu quero deixar também, relembrar, que eu trouxe nessa tribuna a situação de uma idosa de Mundo Novo, que mora numa rua bem localizada, e a Secretaria de Assistência Social sabe quem é, porque eu estive na casa dela, falei ao CRAS, porque eu sempre procurei, senhor presidente, procurar o órgão responsável. E notifiquei a situação. É idosa, mora sozinha, teve seu quarto, a parede do seu quarto arriado pela chuva. E essa senhora, gente, dorme há mais de 2 anos em um sofá.
porque tem medo de ficar dentro do quarto, porque a parede vai cair. E a gestão nunca fez nada. Então eu deixo aqui esse apelo. Olhe por essa senhora. Não vou expor o nome dela, porque é feio a gente expor o nome das pessoas que estão em condições vulneráveis. E aqui eu deixo esse pedido a todos empenhados na ação social que olhem para essa senhora. Quero aqui, Tural, já encerrou o meu tempo. Quero agradecer a sua luta, a você e a todos os moradores da Vila Cajueiro, pela essa união e vocês fazerem essa associação pelo bem da comunidade. É assim que a gente cresce. É comunidade unida. Comunidade unida jamais será vencida. E parabéns, conte com a vereadora Naninha. A Associação do Cajueiro é bem-vinda, viu? Muito bom mesmo. Parabenizar aos Largainhos, a Jefferson, né? Gustavinho Antônio, que estava na linha de frente. Deixo aqui todo o meu abraço. Participei, foi uma festa legal, né? Uma festa que a gente pôde participar, diversidade, alegria. Isso é importante. Ressalto mais uma vez, 5 anos do Largainhos. E eu sempre... Quando vocês me procuravam para discutir ou para solicitar um apoio, gente, presta atenção, convida o pessoal da área da prefeitura para ter uma reunião, não deixe garrafas circulando na festa, a venda de bebida em garrafas. E mais uma vez eu venho ressaltar, é importante que nossas festas populares, as bebidas sejam vendidas em latas. Parabenizar a Bebê, que está completando 84 anos, sábado, no dia do meu aniversário, dia 2 de março, e vai ter a festa, o reencontro dos filhos de Mundo Novo. Parabéns, Tadeu, por tudo. Parabenizar a todos os aniversariantes. Eu vou botar esse tablet na minha mesa, que eu acho que é melhor, viu? Peraí, vereadoras. Convido o vereador Interlândio com tempo de 7 minutos. Bom dia, presidente desta casa, colegas vereadores, plateia presente que se faz aqui, ouvintes da Caixinha de Postos e a nossa rádio Santa Cruz. Eu quero aqui agradecer a Deus por esse tempo de chuva que Deus mandou, né, sanando a nossa dificuldade na questão de água nas roças para os seus animais e para o consumo humano. Deus, ele é tão bom que quando ele manda para todos. Eu também falar também, Marcelo, ficamos esse tempo distante da casa legislativa, mas o trabalho não parou, cada qual fazendo o seu trabalho individual. Eu quero parabenizar o vereador Roberto, porque Roberto, ele não podia ser vereador, ele tem que ser ator, porque ele fala tanto do lixão e é o primeiro a jogar animal morto no lixão. Jogou 9 animais no lixão. E aí fala mal do lixão. Fala mal do povo que não cuida do lixão. Diga que é mentira, vereador Roberto. Meu amigo, Interlando. Eu não vou lhe dar parte, não. Eu não vou lhe dar parte, não. Eu quero falar da gestão. Será que vai esperar alguém morrer nesse circo que está aí, de frente ao César, ou aqui em frente a esse parquezinho aqui da praça? O cio está aqui, ó. Na hora que morrer alguma criança, vai lá no outro dia, isola os fios, bota o fio tudo bonitinho, cuida, vamos cuidar. Vamos cuidar do povo. Porque o povo está vendo os erros. Os erros têm que ser consertados. Autobus está com quase 1 ano sem carro. O museu não fica sem carro. Quer dizer que o Roberto é melhor do que eu em quê? Só financeiramente, porque ao contrário não é. Porque um buzeiro não tem carro, outro bonito não tem carro. Porque o povo do Alto Bonito está lá sem carro. O povo do Alto Bonito está vendo que eu estou cobrando o carro para Alto Bonito. Alto Bonito está jogado às traças. Eu estou insatisfeito com o que está acontecendo com o Alto Bonito. Não só no Alto Bonito, como em todos os outros lugares, como o Cobé e Alto Bonito. Está lá a quadra, está lá
em tempo de cair, o campo de futebol, vem na hora de morrer alguém, nunca tirou o campo. Ruas, ficou sem calçar, calçou aquela avenida, calçou, parabéns, lindo, maravilha, ficou. E as outras ruas que ficou lá? Lá tem um entulho lá que está quase 10 metros de altura, o fiscal liga para o secretário e ele nem dá ousadia. Que falta de respeito é esse? Aí quer que nós, vereadores, ficamos bons? Porque tudo que vem para essa casa aqui, eu como vereador assinei para a gestão. Aí você cobra, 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 você é errado. Chega, eu não estou aguentando mais de tanta pressão em cima de mim. O vereador Derlândio está no lado A, no lado B. Eu já falei nessa casa aqui mais de 1000 vezes e vou repetir novamente. Se eu quiser ir para o Anderson, eu vou. Se eu quiser ir para a Ana Paula, eu vou. Se eu quiser ficar com o Adriano, eu fico. A vida é minha. Eu decido o que eu quero fazer da minha vida. E acabou. Eu estou chateado com essa porra que está acontecendo. Porque eu sou homem. Já falei e repito. Se eu quiser estar aonde? Lado A, B ou C, eu vou. Não tenho cabresto preso com ninguém. Me respeite. Me respeite porque eu sou homem. Sou homem para pedir voto a de todo mundo. Eu tenho moral e dignidade para ir na casa de qualquer um pedir um voto. Porque eu sou homem de respeito. E respeito o povo de Mundo Novo. Não, quem quer agora mesmo? Obrigado. Então é isso. Chega de picuinha. Chega de falação. Chega de falação. Chega disse e disse e disse me disse, porra. Eu sou homem. Ontem não estava na gestão, na reunião, por motivo especial. Eu tinha compromisso. Não fui. Não vou deixar meus compromissos, que já estava marcado, para reunião de ninguém. Eu faço da minha vida o que eu quero. Se eu quiser ir para a do A, eu vou. Se eu quiser marchar com o Anderson, eu marcho. Porque eu nunca xinguei o Anderson, nunca desfiz do Anderson. Se eu quiser marchar com a Ana Paula, eu marcho. Porque eu nunca desfiz da Ana Paula. E se eu quiser continuar na gestão, eu continuo porque eu nunca desfiz da gestão. Eu não falo em esquina, nos cunhamos neguinho A e B. E depois estou lá, abraçado, beijinho. Não, não xingo ninguém. Na gestão que eu for, para qualquer lado que eu for, eu sou bem-vindo, porque eu tenho um caráter. Eu tenho um caráter. Eu já estou de saco cheio, com tanta fofoca, com tantas coisas. Chega um ponto que você não aguenta mais, você tem que soltar, senão você explode, morre. Igual cascavel. Bufa, morre. Chega! Chega! Chega da gente cobrar, cobrar. A culpa é minha, não, do Vitor sem carro? Não. Da guarda não está arrumada? Não. Do campo não ter mudado o campo? Não. É culpa minha? Eu peço o prefeito, peço secretária, peço isso, peço aquilo, resolve hoje, resolve amanhã, e o povo cadê, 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 cadê? E aí? O erro é do vereador? O erro é meu? Não. Eu faço o que eu posso. Eu posso pegar um doente aqui, levar para Salvador, para qualquer lugar, para fazer uma cirurgia, porque eu tenho capacidade de levar. Eu tenho meus méritos, eu tenho meus conhecimentos para ajudar o povo. Se eu tivesse lá, se a Câmara tivesse uma verba para vereadores, assim você pode gastar aqui 1 milhão no seu povoado. O meu estava lá um brinco. Eu não posso. Eu apenas peço, cobro, ligo e peço. Entendeu? Aí não posso. Aí ninguém fica A, A e B, A e B. Ô, pô, pra falar mal dos outros, tu tem que fazer a tua parte. Tu jogou 9 animais lá no chão. 9! 9 animais! Vereador, você me respeita! Diz que é mentira! Você me respeita! Vereador, vereador, peraí. Você não é mentira, você tá dizendo, não. Você é um traíra mesmo, vereador. Eu traíra? Peraí, peraí. Você não é esse homem todo, não? Que homem é você, rapaz? Peraí, peraí, peraí. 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 Peraí.